Bom dia, turminha. Eu sou a tia Jaque da escola Aldesir Sadanha Rodrigues. Hoje nós iremos trabalhar matemática. O nosso conteúdo de hoje é números até 100. O quadro de 100, vamos colocar o número de 0 até 9. Ó, 0, 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9. Depois do 9 vem o 10. Colocamos o 10 embaixo. Agora nós vamos repetir o primeiro número do que é o 1, primeiro número do 10, que é o número 1, vamos repetir. E ao lado deles nós vamos colocar os números 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, vamos ver, depois do 10, formamos o número 11, o 12, o 13, o 14, o 15, o 16, o 17, o 18, o 19. Colocamos o número 20, que é depois do número 19, é o número 20. Agora, nós vamos repetir o primeiro número que é o 2, o primeiro número do número 20, que é o 2. Repetimos. Agora, nós vamos colocar ao lado deles o número 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, vamos descobrir que número formou. Depois do 20, vem o 21, o 22. Formamos o 23, o 24, o 25, o 26, o 27, o 28 e o 29. E assim vai sucessivamente. Vamos para o 30, que no número 30 o que se repete? O 3, e ao lado coloca o número 1, 2, 3, até chegar ao 9. Então, formou 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Depois do 39 vem o 40. O primeiro número que se repete, que é o 4 do número 40. Repetimos ao lado e depois colocamos os números de 1 a 9, que formou 41, 42. 43, 44, 45, 46, 47, 48 e 49. Depois do 49 vem o 50, aí assim sucessivamente. Repetimos o primeiro número, que é o 5 do 50, e ao lado colocamos o número 1, 2, 3, até chegar ao 9, e assim ficou: 51. 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59. Aí também depois do 59 vem o 60 e fazemos assim sucessivamente. Então, depois dos 60 vem os 70, depois vem os 80, depois vem os 90. Quando chegamos no 90, repetimos também a mesma coisa, o primeiro número, que é o 9. Aí ao lado colocamos os números de 1 a 9, que ficou 91, 92, 93, 94, até chegar ao número 99. Quando chegar no número 99, vem o outro número, que é o 100. E assim concluímos o nosso quadro de 100, que é de 0 a 100. Agora, nós vamos circular as dezenas exatas. Que as dezenas exatas são 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 e 90. Que dezena é de 10 em 10. Então, circulemos as nossas dezenas exatas. Agora, convido vocês a abrir o livro na página 122. E observe aí nessa imagem da página 122, tem alguns números. Vamos procurar esses números no quadro de 100 e vamos circular.
Nós vamos circular o número 58, que é um 5 e um 8. Que o 58 ele vem da casa dos 50. Então, vamos circular o 60, que é um 6 e um 0. Vamos circular o 62, que vem da casa dos 60, os 62, que é um 6 e um 2. Vamos circular o 64, o 63, o 61, o 59 e o 57. E também circulamos o número 61, que o 61 é o 6 e o 1. Circulamos também o número 59, que é um 5 e um 9. Agora vamos observar o quadro de 100. Vocês sabiam que no quadro de 100 nós começamos a colocar do número menor para o número maior, que o número menor é o 0 e o número maior é o 100. Então, nós colocamos aí os números que tem no livro, que são das casinhas. Qual desses números aí é o menor que foram circulados? Ah, o número menor é o 57. Muito bem. E o número maior? O número maior é o 64. Agora, nós vamos para a página 123. Na página 123, ele quer saber quantas fitinhas tem em cada pipa. Então, nós vamos contar quantas fitinhas tem. Cada pipa tem 10 fitinhas. Então, vamos começar. 10 mais 10. Vamos guardar o número 10, colocar 10 bolinhas. Então, 10, vamos completar. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Então, 10 mais 10 é igual a 20. 20 com mais 10. Então, 20. Coloco mais 10. Então, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Então, 20 com mais 10 é igual a 30. 30 com mais 10. Vamos guardar o último número, o primeiro número, né? Que é o 30. E vamos completar. 31, 32, 33. 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Então, 30 mais 10 é igual a 40. E 40 mais 10, vamos guardar o número 40 e vamos completar a contagem, dar continuidade. Depois dos 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49 e 50. Então, deu 50 fitinhas. 50 fitinhas quer dizer 5 dezenas, que é igual a 50 unidades. Agora, nós vamos para a segunda questão, que diz assim: no estoque de uma loja, 6 caixas de lápis de cor. Observe a imagem das caixas de lápis de cor, e cada caixa contém 10 lápis de cor. Vamos fazer a contagem para saber quantos há no total? Vamos contar: 10 mais 10. Vamos completar a contagem. Nós guarda o primeiro número, que é o 10, e vamos completar: 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Então, 10 mais 10 é igual a 20. 20 com mais 10.
Vamos reservar o primeiro número, que é o 20, e vamos completar. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 e 30. 30 com mais 10. 30 com mais 10. Vamos fazer novamente a contagem. Guardar o primeiro número, né, reservado lado, e vamos completar mais 10. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Então, o resultado deu 40. E 40 com mais 10? Vamos completar a contagem. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Então, 40 com mais 10 é igual a 50. 50 com mais 10. Vamos continuar, né? 50 com mais 10. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Então, é uma caixa, é de 6 caixas de lápis de cor. Que deu quantos lápis de cor no total? Deu 60 lápis de cor. Então, 6 dezenas é igual a 60 unidades. No total do estoque da loja, há 60 lápis de cor. Na terceira questão, vocês vão escrever os números que a tia vai ditar. Vocês vão pegar o caderninho e vão escrever esses números e vai mandar a foto para a tia. Que os números são 55, 59, 62, 65, 80, 84 e 90 e 99. Vocês vão escrever esses números que eu ditei no caderno de vocês e vão mandar a foto para a tia. Esse foi o nosso conteúdo de hoje. E caso vocês estiverem com dúvida, convido vocês a reverem o vídeo novamente. Até a próxima aula.